Fala galera, tudo bem com vocês? Titio na área novamente, trazendo mais uma gameplay. E galera, hoje o tio vai trazer uma gameplay desse jogo aí, que finalmente veio a atualização para a versão em inglês. Que quem já baixou esse jogo anteriormente, ele estava em japonês e estava muito ruim de entender o jogo, muito ruim de, como pode dizer, manual o jogo aqui. Mas agora tá em inglês e tá mais fácil, então bora lá. Então galera, estamos aqui e dando um resuminho básico, eu não gravei a primeira parte, que vamos dizer assim que é um tutorial. Não é, chega a ser um tutorial, mas a primeira parte a gente tá no caminhão com bastante zumbis, aí o caminhão tomba. Aí a gente vai parar aqui e já vou explicar também, galera, que essa gameplay aqui vai para a playlist de Domingão Gameplay. Sei que hoje não é domingo, mas galera, vou já tá lá, vou lançar já esse jogo já para domingo, e domingo vai ter gameplay também. É mais para estar mostrando esse jogo, galera, para vocês aí tá baixando e aproveitando que agora tá muito top. E galera, parar de conversar aqui e simbora. Então, tamo aqui, deixa eu ver o que, que é isso aqui, uma plantinha, o que, que é? Tô olhando aqui. Tá, peguei a mora, sei lá o que, que é isso. Tem um player aqui, o que, que é isso aqui? Conversa com ele. Aham. Uhum. Ah, tem escolhas. Ah, tô até apertando, vai saber o que eu perdi aqui. Tá bom. Então galera, vamos prosseguir aqui. Que é isso aqui? Cortar madeira. Ah! Dá pra cortar madeira? Árvore. Ah, show, hein? Cortar madeira aqui, galera. Uma arborinha aqui. O que é isso aqui? Preciso de uma picareta. Onde tá a mochila aqui? Mochila. Mochila, não, aqui. Aham. Também dá pra coletar pedras. Pedras, bora lá. O que, que nós temos aqui também? Uma plantinha. Aham. Caramba, galera, muito show. O tio tá curtindo bastante esse jogo aqui também. E coisa nova, né, galera? Muito show mesmo. O que eu ia fazer aqui? Uma escada? Não sei. Será que ia fazer escada? Caramba. Uma casinha aqui, hein? Será que dá pra mim entrar nessa casinha? O tio já tá invadindo tudo aqui, galera. Tá louco. É. Fazer uma... aqui, pulei, não sei onde que eu tô. Ah! Cadê? Como é que sai daqui? Vamos, meu filho, ele pula aqui. Tá, segundo passo. Tô achando que não dá pra ele, porque tá preso. Não pode isso. Aqui é pra esperar o meu duo. Ó, o jovem aqui. Deixa eu falar com você, meu tiozão. Cadê? Sei lá. Tá, ali, tá pedindo uma coisa ali, mas eu não entendi. Será que é pra fazer uma escada, me subir ali em cima? Não sei. Ah. Tem como criar? Será que tem? Não. Aham. Aqui é os food. Comida. Tá, temos pedra. E pedra. E madeira. Será que tem como combinar ou criar? Não sei. Caraca, galera.
pedra mais madeira resulta o quê? Será que tem um bom, sei lá. É sinistro, hein, galera? Sei lá. Deixa eu ver. O que tá pedindo ali? Forma uma machado. Machete, sei lá. Vamos atrás de coisas aqui, né, galera? Sei lá. Parece madeiras. Será que eu vou pegar um caminhão? Não. Seria fácil. A gente pegava o caminhão, já ia lá, pegar subida na escada, né, galera? Ah, então, galera. Aqui é o caminhão que o... que tombou. Que é o começo do, do game. Vou dar uma olhadinha aqui se não esqueci nada pra trás. Você tem fogo aqui? Não. Aham. Deve pular aqui. Tá, já reparei que a gente tem que fazer a obrigação primeiro pra depois ficar explorando, então vamos lá. Que é isso aqui? Evite código, que é isso? Ah, é verdade, galera. Se eu não me engano, dá pra jogar online isso aqui. Ia ser até mais show. Um ajuda o outro e tal. É top. Mudando de assunto, galera. Que jogo perfeito, hein? Olha os gráficos, hein? São muito show. E a jogabilidade também é show, show de bola. O tio tinha instalado faz tempinho já, só que eu não consegui nem começar o jogo por causa de tal tudo aquelas letras japonês lá, que eu não conseguia fazer nada pra jogar. Mas é que bom que agora atualizou, né, galera? A gente pode ver aí como é que esse jogo aqui, que o tio tá empacado já na primeira. Acho que esse pai é um tutorial ainda. Você vê como o tio é manja em jogo de sobrevivência, né, galera? Se fosse na vida real aqui, ó, Apocalipse Zumbi, o tio tava ferrado. Mas vamos ver aqui o que eu posso fazer. Ah, tá. Aqui é um negócio. Vamos. Ah. Olha o que temos aqui. Um machado que eu tava falando pra vocês, mas só que eu não sei se pode fazer esse machado, mas vai que eu gasto as coisas aqui, mas qualquer coisa eu... Será que tem como fazer uma escada, não? Não. Vou dar pra fazer essa faquinha aqui, ó. Perfil. Oh, que show! Opa! Deixa eu ver. Deixa eu pegar o facãozinho aqui que eu fiz. E toma ele faca, hein? O que é isso aqui? Alô! Voltar lá pro tiozão. Fala. Are you ready? Ok. Que é fazer? Pegar um carro. Tá pra cá. E agora? Ah, o dog. Então, galera, limpinho aqui na área. Deixa eu falar com esse cachorro aqui. Ó, falando com a gente, hein, galera. Ó, pegou, né, galera? Aí sim. Nem sei o que eu tô falando pra ele. Opa.
que é isso aqui? Tá. E agora? O que, que eu faço aqui? Sobe, meu filho. O que é? Dog? O que quer fazer com o dog? Ah. Uhum. Eita. Vou lá voltar de volta. O que quer fazer? Falar com o tiozão aqui? Tá envolvendo alguma coisa do cachorro. Let's go. Let's go. Agora sim, galera. Acho que agora vai ter um pouco de ação aqui, hein. Pra vocês verem, né? Era um, acho que era um tutorial aqui. O tio tava empacado no tutorial. Pra vocês verem aqui. Opa, pezinho aqui. Ahá. Falou. Tá, estamos aqui em cima. Com certeza alguma coisa é pra entrar nessa casinha velha aqui. O que quer fazer? Olha! Será que tem que ajudar o tio ali também? Não sei. Ih, acho que é. Queria saber como é que o cachorro veio pra cá. Ah, entendi. Eu tive a escada pra ele, né? Show, espera nós aí. Vamos invadir a casa. Oh, abriu já a casa. Nós, um kit de vida, caminha, alô, credo, toma facada, toma facada, toma, toma, prestação zumbi, galera, corre, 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 ataca, cachorro, ataca, cachorro, meu Deus. Corre. Não sei nem onde que eu vou mais. Ah! Eita, achei que tinha morrido. Nossa, onde que eu tô? Ah, não acredito. Que bug, galera. Voltando aqui, vamos ver o que aconteceu. Vou de machado agora. Que eu fiquei já... Que bravo, galera. Que pode isso? Abre a porta, tio. Vamos. Não, não vou matar não. Ele vai sair. Ele vai me abandonar aqui. Olha lá. Até vir até aqui, eu acho. Cadê o tio agora? E zumbizeiro pra correr rápido. Ah, galera. Então, galera, o vídeo de hoje foi isso. Ainda mais pra estar mostrando esse game pra vocês e a versão em inglês, sabe? Tá liso o jogo. Já tá melhor até pra nos entender. E se vocês querem a continuação, galera, deixem nos comentários #tiozumbi, que eu vou estar sabendo que vocês querem a continuação. E galera, eu vou deixar esse vídeo aqui de gameplay do Domingão Gameplay. Mas não se preocupe que em domingo o tio vai estar trazendo também outro jogo. Eu só quis trazer esse jogo aqui mesmo para não ficar muito parado o canal. Por mais que eu postei hoje vídeo novo do Maskigoon, mas era só pra você estar ciente que já tá show pra jogar. E galera, se vocês curtiram, já deixa aquele like e ativa o sininho pra vocês não estar perdendo mais nenhuma gameplay maluca do tio. Um abraço, falou!